A Live Hair é um salão de beleza diferenciado, especializado em visagismo, platinização de loiros, cortes desconectados, unissex, adulto e infantil, reconstrução de fios, coloração profissional, penteados, maquiagem profissional para eventos, pintura corporal artística e unhas decoradas. O Alive Hair é um único salão com escova laser, produtos nacionais importados, ar-condicionado e preços populares. Agende o horário e sinta a diferença no atendimento, tratamento pessoal e também no seu visual. Na hora de você mudar o seu visual, venha bater um papo aqui com a Ivete, uma profissional com anos de experiência. Trabalha no meio artístico, TV, desfiles e até eventos. E atenção profissionais da área, participe do workshop, conheça as novidades aqui com a Ivete. Ivete, o workshop é feito só para os profissionais? Não, para todas as pessoas com interesse em maquiagem, maquiagem automaquiagem, maquiagem social e maquiagem artística. E para os interessados que quiserem participar do workshop, como é que faz? Vocês podem estar ligando aqui no salão no 3473-5800 ou entrar pelo Facebook para poder estar se cadastrando. Para você ficar muito mais bonito, muito mais bonita, venha para o Alive Hair. Eu tenho certeza que você vai sair daqui muito bem. O endereço? Avenida Presidente Kennedy, 1310. Telefone? 3473-5800. Eu recomendo para você Alive Hair, o seu ateliê da beleza.